Tô muito feliz, tô muito contente, graças a Deus, minha alma tá contente, meu espírito tá contente, tá bom? Então, é motivo da gente agradecer a Deus. Tô muito feliz porque eu fui nos meus irmãos hoje, fui lá ver, tava morrendo de saudade dos meus irmãos, o Calão e o Hermínio. Vocês conhecem ele, né, gente? E é isso aí, pessoal. Graças a Deus, minha família tá tudo bem lá, meus irmãos estão bem. Ele estando bem, a gente está contente. A cada dois, três dias, eu cheguei lá. Eu fiz um balde de pipoca para mim, fiz um balde de pipoca. E eu convidei eles para tomar café aqui. Vocês vão ver. É impossível, eles não vêm. Vocês vão ver. A gente convida para almoçar, para jantar, para tomar café. Mas eles têm a vidinha deles, é o jeitinho deles. Não tem jeito, gente. Se eles me convidam, eu estou correndo na hora. Com o meu irmão, ele faz umas costelinhas de porco, ó. Chape nele! Na hora eu vou. Mas se faz um frango aqui, né, Preta? É difícil. Vai fazer o quê? Cada um com a sua alegria. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Eu queria mandar os parabéns. Hoje, os parabéns pra Sheila Bittencourt. Sheila, beijo! Pra Edileia Franca. Pro filho da Mara Santos, o Fernando Heifer. Silene Santos. Rose Teixeira, pro esposo da Maria Fernandes, Dirce Fault, para Dirce Fault, para Clenilde Oliveira, parabéns para vocês, Deus abençoe vocês, Sheila Bittencourt e todos, que Deus abençoe vocês grandemente. Julho foi o mês do aniversário de vocês, Deus abençoe, tá bom? Então eu deixei juntar um pouquinho para mim poder falar. Happy birthday to you. Ah, fica com Deus, gente. Que seja um ano maravilhoso. Que Deus prospere. Que Deus abençoe a vida de vocês. Que Deus cumpra o desejo do coração de vocês. Tá bom? Com Deus.